E aí eu vou pegar o sniper lá. Um tiro na cabeça. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Tudo bem comigo? Não como vocês, mas estou tentando, né, velho? Seguinte, eu sou o Rokan, sejam muito bem-vindos a este canal. Nesse vídeo daremos continuidade à nossa série de GTA Vice City, episódio número 14. Só lembrando, temos vídeos novos todos os dias, às 13 horas aqui no canal, então se inscreva para continuar acompanhando essa série maravilhosa. Vídeo passado a gente fez as missões dos motoqueiros para garantir a segurança do nosso grupo, né? Love Fist. E matamos também o psicopata que tava querendo matar a nossa banda, né? A gente até pediu para ele fazer o urro. Faz o urro, Shrek, faz o urro. E depois que a gente fez as missões do motoqueiro, a gente liberou agora a continuação das missões da Love Fist. Vamos dar início aqui então. Nome da missão: Tom Publicitário. A gente já sabe isso, né, cara? Não, matei ele, cara. I won't leave Love Fist alone. You didn't kill him, man, and now he's back. Yeah. The thing is, we need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making threats. Shelby, I need my mom. We're all breaking ourselves, man. Okay, guys, calm down. I'll handle this. Normally, I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bisexuals, but in your case, I'll make is an it exception. Ué, cara, a gente matou o cara, velho. Ó, a caranga motorizada dos caras, plaquinha lá, Love Fist. Drink. Hey, Tommy, change the tunes, man. I get all confused if my head's not banging. Ah, look, what's this? Hey, Tommy, stick this tape on. No fist. Your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will explode along with your big hairy asses. Tommy, pal, you've got to save Arrakis. I'm getting bored of this. Just keep the pedal to the metal. Gotta find a bomb. Can't we just drive around all day? I would get plenty to drink. The bomb may be in the engine. We stop to get. We're all going to die. I'm going to get pissed. Hey, there's a queue here, pal. Hey, Angel's near the drinks cabinet. Scoot him away. Hey, the vodka bottle's got wires coming out here. That's no vodka. That's boomshine. It's wire to blow. It's gonna blow. Corre, Tommy, corre, Tommy, senão vai explodir. Não pode deixar a barra encher ali, senão explode. Isso aqui é uma clara referência à velocidade máxima, né, velho? Aquele filme lá do Keanu Reeves, do busão lá que não pode baixar a velocidade. Agora fica andando aqui, velho. Até os caras parar de falar e resolver tirar a bomba do carro. I play a musical instrument. And I have a clue about bomb disposal. Well, he could just suck the boomshine out with a straw. I have heard that you're good at that kind of thing. Hey, I was off my tits that night as well, you know. Just pass Willie a straw. A straw? This is a Love Fist tour bus. Oh my god, get a straw fake, if I mean. Which wire, Tommy? The green one. There isn't a green one. Oh, is this your green one? Any of these wires look green to you? On that desk in the cards, oh, it looks green! I should have dumped you a lot when I had the chance, man. Glory seeker. Capitalist! I've been carrying you for years. Shut up, you muppet! Big screaming girl. Aye, shut it and pull a wire. Which wire? This one. No! Man, we're okay. We ain't been blown up. Tommy, man, nice one. Oh, bomba desarmada. Rock and roll, bitches. Groupies to abuse. Oh, fast. Have you finished with our ball? Leve Love Fist para o local. Show, cara. É só ficar enrolando ali para os caras parar de discutir, velho. Um maluco ali que parece que é daltônico, não sabia qual era o fio verde. Aí tá bom, resolveu. Ninguém explodiu. Bora lá, então. Fica ali na rua de trás. Eu tinha que ter entrada naquela rua ali, né, cara? Vamos dar uma volta aqui na quadra. Carrão pesado, velho. Ah, velho, jura que eles saíram daqui de carro para ir ali e causar esse alvoroço todo. Tem que detonar mesmo. Tem que detonar esses caras mesmo, cara. Porra. Let it go. Action camera,
Tem que cantar em cima da música, senão eu vou tomar copyright. Tum. Easy true. Jesus for the neck and the tip. We thought we'd show you our temple of rock. Temple of rock. You're gonna love this tree. Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffety. Hey, to the kids, it's a temple and we are the priests. Aye, well, if the kids like the priests have cut and going there, who am I to argue? What? Dude's getting chewed up again? Israel will never get a play alive. Banda de playback. Os caras são banda de playback, véio. Não consegue tocar ao vivo. Aí a música, a fita tava dando pau. Beleza, vamos seguir aqui então pra próxima missão. A gente finalizou as missões do Love Feast. Vamos, deixa eu pegar no mapa aqui quem tá mais próximo. Ali a gente vai cair nos... Bora fazer dos cubanos, cara. Cubano tá demorando... Antes de ir nos cubanos, deixa eu passar ali do outro lado pra coletar o nosso dinheiro no estúdio de filmagem. Bora lá. E a gente já passa aqui na Munition também. Pega umas balinhas. Ó, telefone. Hello, Tommy? Yeah. It's Baker. Just wanted to say I really enjoyed the show. Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect. Good day. Keep riding hard, son. Thank you, Baker. Vou pegar aqui uma metrancazinha. Duas. E colete. Ok. Vamos pegar aqui o carro da Love Feast. Modelo exclusivo. Bora cruzar a ponte ali, passar no estúdio de filmagem. Pegar então o nosso money e partir lá para os cubanos. Virar aqui no estúdio. Entrar já aqui. Para meus queridos. Ó, 7 mil já estourado aqui. Show, cara. 7 milão ali. Vamos então. Opa, o que que tá rolando aqui? Olá, velho. Meus funcionários tretando com os caras, velho. Caraca, velho. Ô, produção. Produção, aumenta o salário desses caras aqui, velho. Pelo amor, velho. Olha lá. É muita organização. Então, bora lá, então. Fazer as missões dos cubanos. Deixa eu dar esse miguezinho aqui. Só pra... Me chamou de jerk, velho. Magoou meus sentimentos, cara. Pegar um atalho aqui. Queimar a graminha de Vice City. Dali 6. Dali 6. Se não me engano, tem como também comprar empresa de táxi, cara. Eu acho que ela fica nessa avenida aqui ou fica mocosada ali pra trás. Eu vou dar uma olhada. Ah, é bem aqui, né? Ali? Não, ali é um negócio de estacionamento. É meio amarelado também o trem de táxi. Vamos entrar aqui, pegar pra esquerda, direita. E aqui a gente chegou nos cubanos de novo. Parar aqui de frente e ver o que é que nosso amigo quer. Bucha de canhão. Papi, é problema, Tom. Papi, um grande problema. Roberto, my son, what happened? The Haitians. I hate these Haitians. They messed with me for the last time. Chora não, cara. We'll take them out. Only when he's back. Bora. I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good. For a woman, right? This is no time for joking. Come on. O cara vai estar nervosão. Bora dirigir pra ele. And then we'll take these Haitians down. If they mess with me, they mess with the biggest boy in town. Que ele não sabe que foi que foi a gente que matou os haitianos ali, os cubanos, cara. Pegue um carro e leve. Agora vou pegar o carro da Love Feast mesmo, né, galera? É isso aí, acabou! Fight like men! Little Haiti está cheio de haitianos tentando igualar as coisas com os cubanos. Tome cuidado. Ok. Não tem saída, né, velho? Rua sem saída ali, né, cara? Vamos ver se a gente entra aqui. Ah, fica logo aqui na direita. Bora chegar ali, chegando, cara. Fala, irmão! Estão precisando de reforço? Hey, amigo, good to see you can make it. This stinking nest of Haitians, we gonna kill them all! Kill them all! Bora! Now my brother's charged! Vamos, irmão! Oh, tanta arma, cara. Oh, o sniper lá em cima, cara. Sniper on the roof! They fight like girls! Take cover! We need reinforcements from the cafe! Ajuda!
Take out that cowardly sniper! Na hora, cara. Você só me libera aqui a sniper aqui. Eu vou me correr para H. E aí eu vou pegar o sniper lá. Um tiro na cabeça. Mate o resto dos haitianos. Parece que os cubanos consigam passar. Mano, aqui nós vamos suicide motherfucker, velho. Olha lá. Passou a batalhadora. Cara, eu vou pegar essa metranca. Ah, não. Essa metranca aqui eu já tenho. Bora, bora, pessoal. Bora, pessoal. Huge cojones. Huge cojones. Caraca, olha o tanto. Sai da frente. Mano, aqui nós... Sai daí. Tome, tome, tome. Sai de cima do meu corpo. Corre, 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 corre. Morre, motherfucker! Cara, velho, dando pulo na frente da arma, velho. Ai, ai, vou morrer. Eu vou morrer. Ih, acertei meu parceiro, velho. O cara tava travado lá na frente, velho. Ajuda. E aí, filho, não vai acabar de vir os haitianos, não, velho. Ué, acabou a bala? Ah, tá. Olha o jogo falando pra mim. Véi, tem uma seta gigante aqui na van, pedindo pra você entrar na van. E eu tô matando os caras na mão, velho. Pelo amor. O que, que é pra fazer, velho? Ah, opa, volte para o veículo vai explodir. E a missão fracassou. Seu idiota, a gente precisava daquele furgão. Cara, você tem que ser mais humilde, jogo. Humildade, cara. Humildade, humildade. Bora lá de novo, meu irmão. Como é que sai daqui? Tô preso. O Tommy não pula, véio, igual o CJ, ó. E agora, como é que sai daqui? De verdade. O Tommy não nada. O Tommy não pula. E agora? E aí, galerinha? Como é que sai daqui, galerinha? Como é que sai daqui, meu irmão? E aí, cara, como é que eu vou sair daqui? Portão não abre, não tem saída. Não dá pra passar ali. Ah, tem uma escadinha aqui, cara. Ah, tem um coração Zovski aqui. Show! Bora lá de novo, então. Mandar um corre aqui. Corre, Tommy. Olha o pau comendo aqui embaixo. O que tá rolando aqui, cara? Olha lá. Ah, eles estão atrás de mim, velho. Oxi, o que que eu tenho a ver na história? Sai daí, Tommy. Me dá o carro. Give me the car, hermano. Vamos lá nos cubanos de novo, então. Que loucura, cara. Ui! Cara, meu carro tá fumaçando já, velho. Vamos passar aqui nesse bequinho. E a gente chega aqui já de esquina. Opa! Ih, cara, pior que eu tô com duas estrelas, velho. Vamos ver se os maluquinhos entram aqui. Ih, acho melhor não. Quer ver que vai dar ruim? Vamos pegar outro carro. Bora, irmãos. Bora, irmãos. Deixa eu sair por trás aqui, porque senão a polícia vai me... Nossa, velho, esse carro aqui, ele gira, ele vira muito, velho. Ele chega a... Dibrei, dibrei. Esse carro aqui, ele vira muito, ó. Você aperta um pouquinho, ele já faz um... Sai daqui, polícia. Virar aqui na esquerda. Opa, opa, opa. Ai, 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 ai. Tô sendo enrabado aqui, velho. Sai daí, polícia. Ai, ai. Aí, a polícia some, cara. Eu gosto disso, porque a polícia some, magicamente some. Bora, bora, bora. Agora eu tô com sangue no zoio. Show. Vamos agora na precaução, cara. Vamos na precaução. Eu tava igual porra louca na outra vez. Dá um tiro na cabeça. De novo. Graças, pero no thanks, man. Avante, amigos! Avante, amigos! Ixi, eu tô com a vida baixa. Será que vai ter o coraçãozinho aqui atrás, cara? Ah, tinha que pegar o fogão e vazar, cara. Se vocês destravassem, cara, o fogão eu ia embora com ele. Eu pensei que era pra usar o fogão pra atropelar os caras, velho. Ah, eu não leio os trem, velho. Aí dá nisso. Na verdade, eu não é que eu li, velho. É porque tinha muita ação ali, né, cara? A polícia vai ferrar no esquema, cara. Deixa eu tentar dar um miguelão aqui. Essa fogão aqui tá muito pesado. Ó, ele quase não vira e ele pega muito ruim a velocidade. Tá com quantas rodas estouradas, cara? Ó, mas pelo menos a gente já chegou aqui. Ai, sai daí, sai daí, sai daí. Vou entrar de ré aqui. Ui!
Aí, show. Missão concluída. Cara, deixa eu me esconder. Zerou as estrelas, zerou tudo. Então, meus amigos, eu vou ficando por aqui. Agradeço de coração ter assistido o vídeo até o final. Se inscreva aqui embaixo. Ative o Jingle Bell, é o sininho, para poder você receber as notificações de vídeos novos no canal. Comente aqui embaixo qual foi o melhor momento desse vídeo aqui para você, porque eu estou fazendo um compilado de melhores momentos. E adoraria saber sua opinião de qual foi o melhor momento que você achou para incluir nessa compilado. Então vou ficando para a próxima. Valeu, falou!